Ih, mano. Chovendo boneco na minha tela, simplesmente. E aí, mano, finalmente o meme do Lança Nunca lançou. Não dá nem pra acreditar. Mas X-Defiant, que seria basicamente o COD Black Ops 4 grátis da Ubisoft, lançou ontem, só que, né, lançou tudo quebrado, já esperado. Beleza, pelo menos é um jogo grátis. Mas basicamente eu não tava achando sala ontem, então eu tive que esperar hoje de manhã pra conseguir fazer um vídeo. Esse jogo, ele tá cheio de parada que me deixa duvidoso. Logo mais eu explico. Eu fiz umas classes aqui, eu tô tentando upar MP7, a Sniper. Logo eu falo sobre a Sniper, mas eu tô tentando fazer uma buildzinha de velocidade de movimento aqui. Aí basicamente o que tá faltando pra mim é esse daqui, a coronha colapsada, que dá mais 5% de velocidade de movimento. Esse daqui voa, véi, voa. Essa classe é muito louca, eu tinha feito ela na primeira beta lá. Aqui tem a paradinha clássica do BO1, né? Só. Ai. Ó, aqui tem um negócio interessante, é buscar a partida por entrada. Eu deixei desabilitado, então tem uns caras de controle aqui. Mas se tu quiser, você pode deixar pra buscar só controle contra controle, ou então só mouse contra mouse, né? Pra quem não sabe, esse jogo aqui é uma mistura de vários games da Ubisoft, né? Vários mundos. Essa facção é do Far Cry 6, essa daqui é do Ghost Recon, essa daqui Splinter Cell e Watch Dogs 2, sabe? Cada facção e cada mapa se passa num mundo da Ubisoft. Esse MP7 aqui, quando eu joguei Far Cry 6, inclusive eu fiz um vídeo de Far Cry 6 e eu acho que eu falei isso. Antes desse jogo sequer existir, tá ligado? Seria muito legal jogar um multiplayer com essa MP7 aqui. E agora dá. Eu acho ela top demais. Mano, esse jogo aqui, eu sinto que ele tem algum problema com mouse e teclado. Essa é uma parada que eu senti na primeira beta. A segunda tava pior ainda, eles disseram que iam melhorar, só que ainda assim, eu sinto que ele não é preciso, véi. E vou falar mais ainda, eu sinto que Roblox, os FPS que eu jogo no Roblox, são mais precisos do que esse daqui, véi. Mas no geral, esse jogo aqui, ele funciona bem parecido com o BO4. Tem um toquinho de Cold War e BO3, mas é um toquinho bem leve, sabe? Quase não dá pra sentir, mano. Só uma cutucadinha. Nossa, mano, é sério, velho. É muito estranho o mouse e teclado aqui. Tô tendo que trancar o rabo pra me conseguir dar track nos caras, véio. E tá dando todo torto ainda. Inclusive, quem joga no mouse e teclado, comenta aí se tá estranha a sensibilidade. Se vocês estão sentindo estranho, sabe? Pra eu saber que não sou só eu que tô louco. Que no geral esse jogo, ele tinha um potencial muito grande, porque ele saiu numa época, a primeira beta dele saiu numa época que o MW2 estava horrível, sabe? Todo mundo tava querendo algum game pra sair do MW2 e lançou a beta desse daqui. Por isso que criou um hype insano nele. Só que os caras meio que perderam a oportunidade, né? Tá, né?
Mano, minha arma não dá reload, minha arma não dá reload, minha arma não dá reload. Nossa, o famoso bug soft, tá ligado? Eita, que eu pula-pula. Caraca, aí foi lançar só agora, basicamente um ano depois. Pior que eu ainda acho que esse jogo ele tem um potencial bem grande só pelo fato dele ser grátis e ser um COD, basicamente, né? Que isso, mano? Que agressividade. Você tá me procurando ali ainda. Caraca, o cara já tá com o escudinho logo cedo, velho. É, ele tem essa habilidade, né, de BO4. Nossa, mano. A arma dá uma engasgada. Se liga nisso, ó. Eu tô apertando pra fazer isso, assim. Só que quando você tá correndo, ó, o que ela faz? Não atira, velho. Bizarro. Nossa, Deus do céu. Caraca, velho. O corpo do cara voou, mano. Meu Deus do céu, mano. Não deixa eu fazer isso contigo. O jeito que a movimentação funciona aqui, ela parece ser meio travada. Você sente ela meio travada em algumas coisas, mas quando você meio que dá uma masterizada, ela fica muito insana, cara. Dá pra fazer umas paradas muito loucas. Se tu me perguntar, Paulo, esse daqui é um bom jogo? Eu posso dizer, sim, é um bom jogo, mas ele precisa de algumas melhorias, tá ligado? Se tu me perguntar, vale a pena? Sim, mas ele precisa de algumas melhorias. Só que no geral, cara, tipo, é um jogo grátis. E é um COD grátis, mano. É literalmente um COD grátis. Acho que se tu joga no controle, você não vai sentir alguns dos problemas. Então já é uma boa, né? Como a maioria das pessoas joga no controle, então... Deus aí. A gameplay aqui é muito satisfatória. Quando você entende como funciona, a movimentação fica muito da hora. Porque assim, a primeira vez que você entrar no jogo, você vai sentir uma movimentação bem dura, tá ligado? É bem diferente do COD, né, na real. Só que, principalmente se tu fizer uma classe que é focada em velocidade de movimento, tipo, realmente muda muito a gameplay. Se tu tá segurando uma classe que não é focada em velocidade de movimento e outra que é, você sente a diferença, tipo, é outro jogo, basicamente. Cria outras mecânicas, né, pra tu. Nem lembro o que eu tava falando, mas tá tranquilo. O cara me deu hitmarker ainda, sei lá. Nossa, mano. Eu adoro essa divisão, mano, essa facção. Pra mim é só isso que eu preciso, mano, recuperar a vida rápida. Pistolinha é a maior velocidade que eu tenho aqui no jogo, né, por enquanto. Tipo... Isso daqui, na tela do inimigo, eu fazendo isso daqui, eu tô voando pra ele. Dá pra fazer uns strafe jump, sabe? E você consegue strafar no alto, né, que nem eu tinha falado. Dá pra você fazer uma meia lua inteira no alto. É meio bizarro.
Eu não sei explicar, mano. Tipo, essa penúltima kill, por exemplo, parece que meu mouse deu uma acelerada, assim, sabe? Parece que tá com a aceleração ligada, mas não tá. É muito estranho. Inclusive, tem uma história engraçada. Na beta desse jogo, ele me fez comprar um mousepad novo, porque eu pensei que o meu tava ruim, né? E eu tô com o mousepad na caixa ainda. Porque na beta eu já senti essa mesma sensação. Deu a sensação de que meu mousepad tava ruim, mas não é. Porque eu jogo COD com esse daqui de boa ainda. Aí o outro ficou na caixa, tá ligado? Porque esse daqui tá bom ainda. Nossa, tô farmando cadê aqui? Ó, eu vou jogar um pouco de sniper, só que a minha tá no level 1, então ela tá lentona. E é aqui, com a sniper, quando você tá dentro do scope, que você vê bem o problema da sensibilidade. Mas é, quando você tá mirando aqui, ó, nossa, fica muito estranho. Boletinho, muito é fogo, hein? Nossa, dei trade com o cara. Aquela paradinha que eu falei, ela faz mais ainda com a sniper, ó. Nossa! Tipo assim, eu tô tentando fazer o quê? Dar um quick scope, um pop shot, né? Assim, um quick scope. Fazer assim, só que aí, se eu tô correndo, ele não vai, velho. Eu tô apertando pra sair, mas ele não sai. Ele só sai quando tá. Quando ela volta pra baixo. E, tipo, eu sei que um monte de gente vai falar, não, mas é só tu atirar sem tá correndo, mano. Como que eu vou atirar sem tá correndo, velho? Você quer que eu jogue de sniper elite no fundo do mapa? Tipo, eu não tô falando essas paradas pra hatear o jogo nem nada, só tô apontando as paradas que eu percebi que podem melhorar, tá ligado? Não! Eu simplesmente não curti jogar de sniper nesse jogo. Por mais que eu tente deixar estiloso, fica toda troncha, assim, não sei. Vamos ver quando ela estiver upada, né? Mas eu acho que não muda muita coisa, não. Bom, mano, no geral é isso. Esse daqui é o X-Defy. Vamos ver o que vai acontecer com ele aí pro futuro. Mas, no geral, é um bom jogo. Ele precisa de algumas melhoras, só que é grátis. Então, dane-se, tá ligado? É isso, até a próxima.